Vamos ver as skins que entraram, inclusive skin nova da minha MF. Seu Morning Game House? Não. Nossa, mas tem muitas skins. Nidali voice update. Nidali tem a Hebride mesma se escreveu, voz desde o renovando do deliciosamente jogo. o pacto com a figura materna da gente. "Claws and Spears Bring Death. The kindred only finish what I start." Meu Deus! Meu Deus, olha o que, que a gente tanto fala sobre a kindred ser a morte. Klaus and Spears bring death. The kindred only finish what i start. <laughs> Nidali comprovando que sim, a kindred é a morte. Esse que é o plot. A kindred é a morte. Não vamos ver Hunters aqui, miss the beasts in the shadows, Kisante. Kisante. Little firebug muito foda, né? Muito foda, né? A voz dela e tudo mais. Vocês perceberam que ela tá falando com uma voz mais lenta, mais selvagem e tal? Tá realmente sendo bem similar ali a Nidalee. Gostei bastante isso. Tá lembrando um pouquinho as vozes do Avatar, velho. Tipo sem dublado, né? Avatar assim, os monstros lá, os bichos, né? E tal. Os Do bichos Nico. I will avatar, chase you exatamente. from this land, brass bones. How long can you survive outside your golden palace, princess? I spare no Kilosh, Rengar. Meet me in the hunt. You think sabe. you understand the jungle, shaman, but you will always be an outsider. I may seem Olha, Nidali dizendo que a spear é a verdadeira morte para Kindred. Mas enfim, é. a gente precisa ver em português. Vamos ver aqui as coisas normais e depois a gente vai para Nidali em português.